Inflação em queda, a menor taxa básica de juros da história, retomada do crescimento do país. Essas são algumas das conquistas apresentadas pelo presidente Michel Temer. No Palácio do Planalto, em reunião com ministros, Temer fez uma avaliação das ações do governo nos últimos 2 anos. Na área da economia, destacou que o seu governo conseguiu, por exemplo, melhorar os índices do Produto Interno Bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país. Passou de 3,5% negativo para 2,5% positivo neste ano. Sem dúvida, eu creio que todos nós fomos responsáveis por tirar o Brasil do vermelho e colocarmos o país no rumo certo. Não são palavras apenas, os fatos comprovam. Como exemplo dos avanços econômicos, o presidente destacou a reação da indústria automobilística, que subiu 25% no ano passado, depois de 3 anos seguidos de queda. A venda de caminhões chegou a subir 77%. Mais caminhões nas ruas são mais produtos girando nas cidades e mais riquezas circulando no país. E para alcançar esses resultados e colocar o país nos eixos, as reformas tiveram um papel fundamental, segundo o presidente. Ele destacou a reforma do teto dos gastos públicos e a trabalhista. Empregadores e empregados podem dialogar e encontrar juntos o melhor caminho e as melhores soluções. Isto significa menor número de ações, portanto, menor número de litigiosidade social na Justiça do Trabalho e empregos no Brasil. Outra reforma importante citada pelo presidente foi a do ensino médio, que, segundo ele, veio para fortalecer a educação brasileira. Quando fui presidente da Câmara em 1997, já se falava em reforma do ensino médio. E só agora, 20 anos depois, conseguimos aprová-la no nosso governo. O presidente Michel Temer também falou da recuperação da Petrobras. A empresa acaba de obter quase 7 bilhões de lucro no primeiro trimestre deste ano. Isso representa uma alta de 56%, a maior desde 2013. O setor de infraestrutura também teve destaque com a retomada das obras paradas em todo o país. Agora, será possível concluir mais de 7 mil obras de pequeno, médio e grande porte que serão entregues até 31 de dezembro deste ano. De uma sala de aula a uma universidade, de uma sala de cirurgia a um pronto-socorro, de uma praça a um metrô, são obras que estão espalhadas por todo o território nacional e terão, naturalmente, impacto direto na vida das pessoas. Em 24 meses de governo, houve recorde na concessão de títulos de propriedades agrárias e urbanas. Só em março deste ano foram cerca de 100 mil títulos entregues em todo o país, número 10 vezes superior à média anual histórica. Nosso governo, né, trabalha para promover a paz no campo e não conflitos. Nós trabalhamos para garantir a posse da terra aos pequenos produtores rurais, não por armas, mas pela força da lei e pela decisão política e nada mais. Para o presidente, foram 2 anos de muita luta, mas também de muitas vitórias. Temer destacou que ainda há muito o que se fazer pelo Brasil nos próximos meses de governo. Se nós fizermos em 2 anos tudo isso que nós fizemos, em 7 meses nós podemos fazer pelo menos 1/3 de tudo aquilo que foi feito nesses 2 anos.